Conheci o Pedro nas redes sociais, principalmente no Instagram, nos anúncios patrocinados que apareciam na minha timeline. Esses anúncios me deixaram curioso para conhecer o trabalho dele, e daí quando saiu uma semana do pedal duplo, que é essa semana que antecede a abertura das inscrições, né, para o Mapa de Ouro, as dicas que ele passou naquelas aulas ali, já naquela semana, me ajudaram a desenvolver, a entender uns problemas que eu estava tendo com meu pé fraco. Então, foi dicas valiosas que fizeram com que eu comprasse o curso Mapa de Ouro do pedal duplo. E quando eu comecei o curso, eu estava em 140 BPMs, era o meu limite, com muita dificuldade. E hoje, mais de um ano depois, eu já ultrapasso 180 BPMs e acabei comprando outros cursos também do Pedro, e recomendo para todos que estão na dúvida aí. É um investimento. Um curso que é pouco comentado, que vem junto com o Mapa de Ouro, é o Manual Hiper Áudio, que me ajudou bastante para estudar as músicas, né, do meu dia a dia, para editar as músicas, diminuir andamento sem distorcer o som, né, e que me ajudou demais assim para organizar as minhas aulas, né? Que é um curso que vem junto com o Mapa de Ouro do pedal duplo. Da minha experiência de gravar o Drum Cover, foi muito legal. Eu me obriguei a gravar, foi um desafio. E fica o meu abraço para o Pedro, agradecer as dicas, agradecer o curso. Foi um bom investimento. E recomendar aí para o pessoal que está na dúvida aí, vai dar resultado, como aconteceu comigo. Eu estava estagnado nos 140 BPM e hoje estou nos 180, aí, passando dos 180. Claro, com muita dedicação também e planejamento. Um abraço a todos aí, valeu. Participar do Drum Cover é sempre uma honra, né? É um prazer estar compartilhando contigo mais um vídeo com toda essa galera, todos os bateras aí. Ele vem para mostrar todo o resultado final do que é o curso, toda a evolução que você teve, que cada aluno adquiriu, todo o conhecimento que conseguiu através do curso e expor através desse vídeo. Então ele mostra aí o resultado do que é, né, no o que você pode atingir, chegar ao concluir o curso, né? E sempre pensando na evolução, né? Sempre no desafio que é para cada um tirar, cada um conseguir tocar. Ele vem com essa proposta também para poder atingir aí os resultados que você queria. O curso Mapa de Ouro do Pedal Duplo é muito fácil, prático e extremamente eficaz para você acessar ele. Tem uma didática muito boa, exercícios ótimos que são sempre atuais, e por mais que você tenha adquirido há alguns anos atrás, você pode voltar, assistir novamente. Sempre vai ter um exercício, uma aula que vai te agregar no dia a dia para você fazer o desempenho aí na batera de forma legal, né? Então é um curso que vai estar sempre contigo, vai estar sempre acessando, e você pode acessar quando quiser. E falar sobre o Pedro, cara, pô, cara sensacional, tem uma didática incrível, é muito fácil o acesso, e tá sempre aí para te ajudar, para expor, tirar tuas dúvidas, mostrar, repassar todo o conhecimento que ele tem. Então, fica tranquilo, está a fim de adquirir o curso, não vai se arrepender, assim como eu não me arrependi. Então, e como eu falei, até hoje, você consegue acessar quando você quiser. Você vai lá e o Pedro vai estar aí para te auxiliar em qualquer dúvida, tá? Valeu aí, abração, obrigado mais uma vez e tamo junto aí. Para mim foi uma experiência sensacional poder participar do Drum Cover dos alunos do Pedro Tinello. O curso Mapa de Ouro do Pedal Duplo é um excelente curso, muitos exercícios bem esclarecidos e com vídeos muito tops, com excelente qualidade. Pedro Tinello também, excelente professor. Dentro do curso, ele atende super bem na questão do acompanhamento dele, das orientações, dúvidas. Excelente professor, tira todas as dúvidas, todas as dificuldades que a gente tem, manda vídeo detalhado explicando as falhas, o que precisa melhorar. Então, creio que vale muito a pena esse curso do Pedro Tinello. Excelente professor, bora estudar. É um curso incrível, assim, excelente. Eu peguei o curso, acho que em 2020, se não estou enganado, né? Muitas coisas ali que eu aprendi estudando ali, treinando, praticando, com as manhazinhas, os macetes que ele passa lá no curso, foi maravilhoso para mim. É como um caminho, assim, que você começa a ver, que você não via, né? E, pô, foi maravilhoso fazer parte também dessa galera, fazer parte de todo mundo aí que tem o curso, né?
meus colegas aí também. E, pô, agradeço demais aí ao Pedro Chinelo por tudo isso, por tudo que ele faz, por tudo que ele disponibiliza para nós também e por tudo que ele quer fazer junto da gente, né? Que é o mais legal, essa humildade, assim, de professor, aluno. Eu acho muito legal, muito incrível e é isso. Valeu de novo. Tem nesse no curso, né, do Mapa de Ouro, tem no máximo 6 meses. É, não tocava pedal duplo, sou iniciante total. E o curso foi fantástico. Consegui pegar várias músicas, inclusive o cover aí do Arch Enemy. Jamais eu imaginei que um dia na minha vida ia tocar um cover da banda do Arch Enemy, né, cara? Foi possível, graças ao Pedro Chinelo. É a didática fantástica. E principalmente, né, a questão de suporte. Você tem um material incrível, todo em vídeo, você trabalha aquilo ali, você repete, você tem a partitura. Se você não entende partitura, não atrapalhou em nada. Eu não consigo ler partitura, eu consegui fazer os exercícios bem explicados, né? A técnica é excelente. Então, o material perfeito, mas o suporte do curso é inacreditável. Ele pede para você filmar você tocando e enviar no grupo de alunos. E lá ele vê o vídeo. O que acontece nos cursos online que a gente costuma comprar? A gente pega o material online, é jogado um monte de conteúdo para você se vira, né? Você conseguiu fazer aquilo ali? Beleza, não conseguiu, problemas. Mas no curso do Mapa de Ouro é totalmente diferente. Você envia o próprio Pedro Chinelo, assiste e te responde. Grava vídeo mostrando onde é que você errou. Eu tive vários problemas aqui, até de posicionamento da bateria do bumbo. E ele, com toda a paciência e com todo o conhecimento fora do comum, ele me ajudou em todos os quesitos. Até nesse posicionamento da bateria, e que fez total diferença. Então você tem aí uma indecisão de adquirir o curso, porque achar, o cara nunca vai nem olhar, né? Vai vender o curso ali, problema do aluno. Nesse caso do Mapa de Ouro, não é assim. Eu consegui tocar pedal duplo, né? Graças aí a todo o material de excelente qualidade, e o suporte é fundamental. Ele, o mestre Chinelo, te dá aquele amparo na hora que você precisa. Naquela dúvida, ele é preciso, é cirúrgico. E por falar em cirurgia, eu descobri há um tempo atrás que eu tinha um tumor na coluna. E alguns médicos falaram que eu nunca mais ia poder andar. Agora imagina um baterista sem poder usar os membros inferiores, né? Eu operei e aí vem um problema. Eu até tinha os movimentos da perna, só que a fisioterapia não poderia ser muito forte, como é coluna, né? O tumor meu estava colado na medula, né? Então, como que ia fazer essa recuperação? Indiretamente, o pedal duplo me ajudou a trabalhar os membros inferiores para que os nervos não paralisassem, né? E pelo pedal duplo eu consegui manter os meus membros inferiores, né? Usando a importância da técnica, né? Que ele ensina a técnica correta. Então você vai trabalhando os pés, né? Todo o grupamento muscular, até alongamento ele ensina no curso, né? E ali eu pude recuperar. E através dessa fisioterapia indireta do curso, né? Olha pra você ver como é que é a qualidade do curso, até serviu de fisioterapia, né? Eu tô com os movimentos do corpo todos ok. De um diagnóstico de que eu não poderia mais andar, para um diagnóstico de que eu toco pedal duplo. Muito obrigado, Chinelo. Se alguém tem dúvida, vá em frente, compra o curso. Se você tiver um interesse algum dia em tocar pedal duplo, esse é o cara, esse é o curso. Garantia total, viu? Muito obrigado, Chinelo. Graças a Deus, estou em pé, tocando pedal duplo e recuperado de um tumor na coluna. Obrigado. Para mim é uma grande alegria e satisfação participar dessa Drum Cover, participar desse vídeo. Minha participação aqui só foi possível por causa do curso, né? E o curso é excelente. Eu já toco há muitos anos e eu descobri que a vida toda eu tocava a técnica de maneira incorreta e aprendi no curso, né, no Mapa de Ouro do Pedal Duplo, não só tentar, né, estudar para perder os vícios que eu já tinha, como para adquirir a técnica correta, né? E graças à ajuda do Pedro e ao curso eu tenho conseguido, eu tenho melhorado muito, né? Tanto que estou participando aí desse Drum Cover. O curso é excelente, o Pedro presta, é um cara muito bacana e presta uma assistência fantástica, me ajudou desde regulagem com pedal duplo até questões da técnica. Acho que ele já me respondeu a mesma dúvida 4-5 vezes, sem perder a paciência, né? Ele é um cara muito, muito bacana, muito atencioso, e ele responde mesmo. Você mandar um vídeo pra ele, ele vai e responde. Não tenho palavras, assim.
curso é excelente e agradeço demais a ajuda do Pedro, né, com a melhoria da minha técnica e também pela participação aí do vídeo. Fala aí, pessoal, tô aqui com o meu ajudante aqui, queria falar sobre esse drum cover, que é realmente incrível. Participar, tá tocando com um dos melhores bateristas do mundo, que é o Mr. Tinello. E que curso é o Mapa de Ouro, né? Não faz nenhum ano que eu tô tocando bateria e realmente tô aprendendo muito, tô crescendo. Espero um dia ter metade da habilidade desse bateria incrível. Bom, e é isso aí, galera. Que dizer desse homem também, né? Pai de família, cara parça, e que qualquer dúvida que você precisar, ele tá atendendo. Eu, assim que acabar esse curso, sinceramente, tô louco pra fazer os outros cursos desse cara. Então, bora lá, gente. E o mais legal dos cursos do Pedro, principalmente do Mapa de Ouro, ele dá muita atenção pra gente. É muito suporte. Você compra o curso, você tem os módulos e o tempo pra fazer. Se você não fizer naquele tempo, você fica no tem que fazer o módulo, né, do exercício, você para nele até você conseguir. E o mais legal, o suporte do Pedro é quase que instantâneo. Se eu mandar um vídeo agora de noite pra ele com dúvida, se ele não me responder hoje à noite, ele responde amanhã de manhã no máximo, entendeu? Ele manda vídeos pra gente, entendeu? Explicando, ó, Pedro, tô com dúvida. Ele manda um vídeo explicando como é que a gente pode melhorar, o que pode fazer, entendeu? Ele tá sempre de olho nos conteúdos que a gente posta, nas dúvidas, a gente vê nos grupos. Então é um suporte absurdo, vale muito a pena o curso. Eu que já toco há muito tempo, e você que tá começando, vale muito a pena, porque você sente o progresso. Por mais que seja online, você não sente que é uma coisa que você está distante. Você se sente ali próximo. Porque quando você tem um professor que ele manda um vídeo explicando para você onde você pode melhorar, e melhor, ele não fala só onde você pode melhorar. Ele fala, ó, tenta mudar isso para que isso seja melhor, porque você fazendo tal coisa, outra parte melhora. É absurdo, entendeu? Vale muito a pena. O suporte é garantido, é garantido. Excelente professor, só tem a crescer e tamo junto.